Ao contrário do que muitas vezes se pensa, a lã mineral é um produto ecológico e sem qualquer impacto para a saúde. A lã Volcalis, que aqui se apresenta, é feita à base de areia e é agregada com ligante de origem biológica, sendo que a sua produção não tem qualquer impacto ambiental. Depois de produzido, este material fica disponível em rolos e painéis com um alto desempenho térmico e acústico. Além disso, é resistente ao fogo e muito leve, o que facilita a sua aplicação e manuseamento, otimizando os recursos humanos. No setor da construção, a sua aplicação é muito versátil. A lã mineral pode ser colocada em divisórias interiores, tetos falsos, revestimento interior de paredes exteriores, coberturas, fachadas e até no isolamento de climatização, poupando energia. A sua principal função é de isolar, contribuindo positivamente para o conforto térmico e acústico dos edifícios e permitindo uma solução de elevada performance, que também cumpre com os padrões mais exigentes no que se refere à qualidade do ar interior. Esta lã pode ainda ser comprimida, no máximo até ao décimo do seu volume, reduzindo consideravelmente as emissões no seu transporte e otimizando o seu armazenamento. No fim da sua vida útil, este material altamente durável pode ser reutilizado ou reciclado, indo completamente ao encontro do ciclo da economia circular no setor da construção.